justice. We did. Peixe do fim do mundo encontrado em praias da Califórnia, nos Estados Unidos. Peixe remo vive em águas profundas e seu aparecimento na superfície pode indicar que grandes terremotos acontecerão. Ele tem muitos nomes: regaleco, peixe remo ou rei dos arenques, e é muito raro ser encontrado em praias ou mesmo pescado. Tudo porque vive em águas bastante profundas, coisa de 600 a 1000 metros de profundidade. E é conhecido como o peixe do final dos tempos, por dizerem que ele tem a capacidade de prever grandes desastres naturais, principalmente terremotos. Recentemente, dois deles apareceram no Peru e vários deles foram vistos em águas rasas no Japão, que, segundo especialistas e boatos locais, é um mau prenúncio. O peixe remo é apelidado também de peixe dos tremores, por seu avistamento ter uma suposta ligação com grandes terremotos. Não é difícil entender. Eles vivem em águas muito profundas e terremotos acontecem devido a movimentos de placas tectônicas, e esses movimentos deslocam grandes quantidades de água no oceano, o que os leva a fugir das profundezas. A história da ligação deles com terremotos começou no Japão em 2011. Na época, um terremoto causou um desastre nuclear em Fukushima e um tsunami posterior matou 20 mil pessoas. Antes do terremoto, ao menos 20 peixes remo foram vistos encalhados em praias japonesas. Antes do Japão, vários pescadores viram diversos peixes remo perto da costa do Chile, dias antes de um terremoto de 8.8 graus atingir o país. O especialista em ecologia e sismologia, Kiyoshi Watsumi, afirmou ao Japan Times que peixes que vivem perto do fundo do mar são muito sensíveis a movimentos de falhas ativas. O site Live Science lembra que não são apenas os peixes do fundo do mar que parecem conseguir detectar tremores de terra. Por exemplo, em fevereiro de 1975, autoridades mandaram evacuar a cidade chinesa de Haishen, na época com mais de 1 milhão de habitantes. O motivo envolvia uma migração em massa de animais desse local, incluindo cobras que estavam hibernando e saíram do esconderijo meses antes. Um dia depois, um terremoto de 7.3 graus de magnitude atingiu a cidade e milhares de vidas foram salvas, segundo estudos oficiais. Já no Smithsonian National Zoological Park, em Washington, diversos animais, principalmente cobras, gorilas e flamingos, gritaram como pedidos de socorro e se abrigaram na copa das árvores. Horas depois, um terremoto de 5.8 na escala Richter atingiu a cidade em 23 de agosto de 2010. Esses peixes foram vistos em 3 países diferentes esse ano. O peixe do fim do mundo sempre aparece avisando que grandes catástrofes estão por vir. E como sabemos, o número de terremotos no mundo vem aumentando gradativamente, inclusive no Brasil. Esses peixes vivem nas profundezas. Para piorar, o aspecto do peixe remo é assustador, com seu formato alongado e mais de 10 metros de comprimento. Foi considerado um monstro marinho durante muito tempo,
e só em 2001 foi filmado na água pela primeira vez. Um exemplo de seus sinais catastróficos foi em fevereiro de 2018. Um gigante peixe regaleco foi encontrado em uma praia na região de Agusan del Norte, apenas dias antes de um terremoto de magnitude 6.3 devastar a ilha de Mindanao, em 11 de fevereiro. O evento provocou a morte de 8 pessoas, deixando cerca de 200 pessoas feridas. Logo, uma discussão ainda maior sobre a relação dos peixes com o fenômeno surgiu. Por viver nas profundezas, a grande sensibilidade das placas tectônicas atinge imediatamente essas criaturas que fogem para as praias do mundo. Vamos continuar observando os fatos, ainda mais se tratando da Califórnia. Como todos sabemos, a Califórnia tem as placas mais sensíveis de todo o nosso planeta.